Vou falar uma de 2012, a UPA do Jatobá. A UPA do Jatobá, tanto acabou o prazo como acabou o dinheiro. Está lá um depósito de jumento, cavalo, né? Ou usuário de droga. Deram uma maquiagem agora lá, fizeram uma limpeza, né? Mas ali não tem mais finalidade para a UPA. Ali existe uma readequação, que inclusive foi pedido por mim, no mês de junho, eu fui a Brasília, e pedi uma readequação daquele prédio, porque existem milhares de UPAs abandonadas no Brasil, como essa aqui de Patos, que é uma vergonha. Eu pedi uma readequação para que ali eu instalasse o PA Maria Marques, que funciona no UBS. Então, eu pedi para que ali fosse instalado à noite o PA Maria Marques, porque tem uma estrutura muito grande, né? O Jatobá tem que ser respeitado, é uma cidade, o Jatobá, a Zona Sul como um todo ali, né? Monte Castelo, Jatobá, Sapateiros, Mutirão, Alto Tatubiba, Vista da Serra 1 e 2, tem que ser respeitado, porque aquilo é enorme. Ou né? seja, a UPA ali, adeus, não tem jeito mais. Não tem jeito mais. Ali está uma readequação para ser o PA Maria Marques à noite e de manhã e à tarde ser um centro de imagem. Esse foi o nosso pensamento desde o começo. E é viável fazer isso? Totalmente viável. Até porque a UPA, o PA Maria Marques, só vai sair de um local que é onde funciona um PSF, que não era para estar ali, e colocar numa estrutura onde os pacientes vão ser atendidos dignamente, né? Com triagem, tudo certinho. Vai funcionar como uma UPA, Humberto? Vai ser quase uma UPA, porque a estrutura é muito boa. Né? Existe, sim, agora uma maquiagem, vídeos, né? Frei Damião, sempre quis colocar o terceiro turno no Frei Damião, inclusive no sábado pela manhã, nunca tive respaldo, nunca foi autorizado. Agora, como o secretário está tendo autonomia de quem é o orientador político dele, graças a Deus está acontecendo, isso é muito bom.